Às vezes, o prazo de retorno, ele é mais importante do que o quanto vai ter de lucro. É verdade. E os provedores não têm atenção nesse fator. Qual é o prazo de retorno do seu projeto? Quanto tempo esse dinheiro volta? Ah, quando o Alan às vezes pergunta isso para alguns provedores, os provedores ficam com aquela cara do tipo assim, o que que você tá. Ninguém, todo mundo gagueja, ninguém responde, ninguém sabe E responder. tem Não, que mas saber, Alan. né? Eu acho que, né, para montar um projeto, você tem que saber o prazo de Você que retorno. está me assistindo, você que está me assistindo, você vai montar um provedor de internet num determinado bairro, você quer abrir um bairro novo. Em quanto tempo esse dinheiro volta? Você tem que, ó, estalar o dedo e saber dizer isso. Ao meu volta entre 4,5 a 7,8. Eu tô no meio de provedor há 3 anos e eu nunca vi o Alan fazer uma pergunta dessa a um provedor e ele saber responder de pronto. Ele se embanana para responder isso. Todos se embanando a responder. Bom, quando eu era dono da Vox Telecom, eu criei o nosso prazo de retorno adequado. E estabeleci com a minha equipe de projetos e falei, gente, olha, não importa o valor do projeto, o prazo de retorno aqui é 2,7. Aí eu lembro do pessoal chegando, Alan, é que a gente vai viabilidade nesse lugar, não sei o que, tu pegava, calculava lá, e tu dizia assim, ah, o prazo de retorno está maior do que eu espero, não sei o que, não vamos atender, né? Então, assim, a questão não era o quanto ia ser o investimento. O valor do investimento era indiferente. Se a gente ia gastar 15 mil, 20 mil ou 30 mil, não fazia diferença. Não fazia diferença. Você que está me assistindo, não fazia diferença o montante do investimento, mas sim o prazo de retorno. Verdade.